no cantinho e não é TBT, hein? Pô, pintou do meu foto. Calma aí, calma aí. É, hoje é quinta TBT. Pô, mas um título vai tomar no cu. Tá, tudo é que é. Ei, manda foto do cacete, aí o cacete. Calma aí. Até o Serrão chegar, até você chegar, palheira! Vai, direto, direto! Calma aí! Ei, Lucas! Lucas, falta o quê? Ó, os caras estão zicando, eles querem saber aqui que eles... Você pode participar lá do... Pode! Ah, os caras querem colocar time lá no torneio do Fute Corumbá agora também, ó. Olha aqui! Tá aí, carizado, os campeões aí, os malvadões, como eles falam aí, ó. Mais uma final que chega o Mundial, mais uma final que o Mundial ganha. E aí, quem que vai te bancar? Quem que vai te bancar aí o Mundial? Fala pra mim. Quero saber quem que vai te bancar e quem que vai pegar essa... Ê, Danilo, você é São Vicente, sai daí, ó. Cadê a chuva? Olha lá ele lá, escondidinho ali, olha lá. Claro, pai! Tá, peraí, deixa eu